meio da costumeira, no meio da serra, porque a serra é alta demais. Nós tivemos uma sortezinha, não tem nenhum caminhão da cena aqui. Lá vai uma pular. Eu quis descer bem ali naquela curva.
onde tem um Cristo acolá, é? Onde tem um Cristo acolá? A estrada passa bem ali, ó. A estrada passa bem ali no meio da serra. Tem outra cidade bem ali. Quer almoçar logo? Hã? Tá não, também não. Isso é mais pra frente, né?